Seja bem-vindo a mais um Preta Conservadora. E essa noite temos um convidado ilustre, mas boa noite, Denilson. Boa noite, Paula. Boa noite, Sanja. Boa noite, Vale. Boa noite, Brasil. Tô aqui pegando a carona no programa da Preta Conservadora. Boa noite, Paulo. Boa noite a todos vocês aqui. E o Denilson está no meio só de gente fina, né? E Paula e Paulo, estamos fechados com isso daí. Eu quero lembrar a todos vocês que nós estamos aqui no Preta Conservadora e você pode mandar a sua mensagem aí pelo YouTube e tudo mais. E também estamos transmitindo pelo streaming da rádio. E se você quiser mandar aí um zap para a rádio, 988-540261, estamos abrindo aqui o WhatsApp. Você pode mandar a sua pergunta aí, a sua consideração aí através do WhatsApp e também através do chat da rádio. Entra lá no nosso site www.zy3.com.br. Ou através do aplicativo, abre o chat, manda a pergunta ou a sua consideração aí. Preta, manda ver, Preta. Nossa, tô com um convidado ilustre, tô nervosa, confesso, tô nervosa, porque, gente, homem extremamente inteligente. Muito já conhece, doutor Loyola. Sou eu, ainda bem que você falou o nome certo aí. Qual câmera que é que fala, pessoal? Tem um monte de Essa câmera no aqui é. estúdio. Fala, pessoal. Prazer, uma honra estar aqui com essa turma. Vamos ver se eu correspondo à expectativa. Já posso adiantar para vocês que o briefing, o café do briefing, estava uma delícia. Até roubei um pouco do café aqui. Pena que a esposa não trouxe um tempoé para levar umas empadinhas para casa. Mas vai levar, mas vai levar. A gente faz uma marmita, agradecer a Lígia por ter trazido o esposo, linda, né, aqui com o Loyola hoje. Muito obrigada, Lígia, né, de estar se dispondo a estar aqui conosco. E nós vamos falar sobre o livro do nosso querido Já Loyola. vou adiantar que eu trouxe um para vocês e trouxe um para Resenha dar briga. do E não, autor. mas não tem briga, porque eu não sou feminista, gosto que o homem abre a porta para mim e fico com tudo para mim. É Porque tudo um é meu. do pessoal da rádio, mas o outro, pessoal, eu trouxe para sorteio. Aí vocês saem no tapa aí, pessoal da rádio, vai ter que se virar. Como é que vai fazer esse Não, sorteio aqui, não é com tem, olha, ele. não tem sorteio, não tem nada aqui dentro da rádio. É, vai Olha lá. ficar para mim, porque sou eu que estou Pronto. controlando essa bagaça aqui, senão eu derrubo tudo. Isso é um ambiente democrático, Sim, né? muito Ótimo, muito democrático. democrático. Daqui a pouco a gente resolve isso. As pernas voam. Sendo um homem, cinco bússolas para masculinidade. E esse assunto é realmente pertinente, né, doutor? Eu diria que praticamente um homem heterossexual hoje em dia, que tem um trabalho, uma profissão, paga as próprias contas e é emocionalmente equilibrado, esse cara deveria estar carregando um emblemazinho do Ibama, como espécie ameaçada de extinção. Porque não tem, não tem. Primeiro, você, homens heterossexuais parece que estão sendo proibidos de serem homens ou hétero ou as duas coisas ao mesmo tempo. E segundo, que a gente tem uma infantilização programada na nossa sociedade. Ela não ocorre à toa. Ela é programada. E ela vem sendo, pelo menos as últimas 4 ou 5 décadas, ela vem sendo implantada com grande sucesso. Grande sucesso. A primeira coisa que. Eu levei uns 6 anos para escrever esse livro. A primeira. Caramba! Dá trabalho, cara. Dá para ficar com a bunda Mas quadrada. entre esse livro existiram vários outros Não, já que escrevi mais de 20. tem da pandemia. Não vamos falar sobre isso, senão ele vai derrubar nosso canal. Mas vamos, acho que esse assunto é mais tão ou mais Sim, pertinente, porque sim. tudo que aconteceu, se a gente for reduzir, sem querer ser reducionista, mas se a gente for resumir tudo o que aconteceu, a gente pode falar que isso só aconteceu devido à ausência de uma energia masculina que impedisse que isso acontecesse. É muita gente mole. As pessoas que estão em cargos aí, infelizmente, tudo bem, 52% do eleitorado é mulher. Mas mais de 70% dos políticos são os homens.
Se a gente for pegar, então, cargo de diretoria, comando de autarquia, Anvisa e por aí vai, a gente pode chegar a uma conclusão que pelo menos 80% das pessoas em cargos de comando e que têm poder de decisão no Brasil, prefeito, vereador, presidente de Câmara de Assembleia Legislativa, deputados, ministros, 80% ou mais são homens, certo? Parece que está todo mundo com disfunção erétil, porque não conseguiram tomar realmente as medidas que poderiam proteger as pessoas, salvar empregos, impedir essas medidas discricionárias. Então, se a gente for pensar, passar um denominador comum, o que vem faltando há muito tempo é essa energia masculina. O que a gente sofreu nos últimos 2 anos é simplesmente um sintoma do maior do problema. Para mim, é um sintoma do problema maior. O problema maior é o quê? Os homens desaprenderam como é que é ser homem. Eles confundem ser homem com ser um homem bom. Não. Ser bom em ser um homem. Se isso vai resultar num homem bom ou mal, essa é uma outra conversa, é ética e moral. Mas a primeira coisa, o cara tem que ser bom em ser um homem. Nem todo indivíduo que é bom em ser um homem é um homem bom, mas você certamente identifica uma energia, uma figura masculina poderosa ali. Você quer ver um exemplo? Quem já assistiu O Poderoso Chefão? Eu. Você vai me dizer que Al Pacino era um cara frouxo? Não. Puta, poderoso, cara pica das galas. Fala sério, é o Al Pacino. É. Poderoso, chamado Godfather. Ele era bom em ser um homem, só que ele era um homem mau. Se você for pegar o Marlon Brando mesmo, um Poderoso Chefão também, no primeiro, né, no Godfather, quando ele começa lá, o Marlon Brando era um homem bom? Não, ele matava a gente da própria família. Sim. Mas você não identificava uma figura de poder no Marlon Brando? Sim, ele era bom em ser um homem, só que aí ele virava um homem mau. Olha a Guerra nas Estrelas, Darth Vader. Sim. É um frouxo? Não, você olha o Darth Vader andando, quando toca aquela marcha imperial, você fala assim, mano, o bicho vai pegar, porque o cara chegou agora. Pois é, ele é bom em ser um homem, só que ele é um homem mau. O ideal é o quê? Primeira coisa, vamos apresentar essa energia de volta para as pessoas. Porque principalmente os homens esqueceram isso. A gente entrou num programa em que essa sociedade emasculadora criou a insanidade de que são as mulheres que vão identificar no homem e vão legitimar no homem o que é ser bom em ser um homem. Eu lamento muito para quem nasceu com ovários e vagina, mas só o aço forja o aço. Se você for olhar naquelas tribos lá do Paleolítico, sabe como é que o menino fazia a transição dele da meninice para a idade adulta? Agora ele faz parte do grupo dos caçadores? Não era uma cerimônia com a avó e a tia. Era com outro grupo de homens caçadores, mais velhos e mais experientes que ele. Apenas um homem consegue legitimar outro homem da energia masculina. Essa sociedade emasculadora criou-se a noção de que as mulheres têm que dizer para os homens como eles têm que ser. Na verdade, elas estão dizendo para a gente o que elas querem que a gente seja. E que muitas vezes tem absolutamente nada a ver com os dois testículos que eu carrego no meio da minha perna. Nada, nada. O aço forja o aço. A intenção do livro é ver se eu consigo apresentar essa bússola de novo para esse povo. Então, doutor, na verdade, o que o senhor falou, o que você falou, é uma realidade. A mulher, algumas mulheres, e eu digo para o senhor que não é a maioria, tá? É uma minoria balunienta que sempre quer colocar aquilo que ela pensa. Mas eu conheço muitas mulheres que elas gostam de ser protegidas. Chega uma certa idade, que eu brinco que a mulher tem realmente um prazo de validade. Chega uma certa idade que ela quer ser protegida, entendeu? Ela quer ir para o campo, ela quer trabalhar, ela quer ter o direito dela, mas ela quer também ser acolhida, entendeu? Eu vejo muitas mulheres aí doentes. Eu já fui de vários grupos de mulheres, né? Doentes, porque ela tem que trabalhar, tem que dar conta da casa, ela tem que dar conta do marido. Porque a sociedade obriga ela a estar assim, né? Ela tem que dar conta porque a sociedade está falando. Mas, Paula, você consegue perceber que esse é um projeto de engenharia social? Sim. E que ele vem dando muito certo. Vamos emascular os homens. Uhum. Vamos masculinizar as mulheres. E deixa o caldo entornar, porque ninguém vai estar cumprindo o seu papel. Não estou falando que a mulher não tem que trabalhar fora, não. Faça da sua vida o que você quiser. Deixa que você não cause dano à propriedade de terceiros e não cause mal a outras pessoas, faça a sua vida o que você quiser. Então, a sociedade vem pondo esse papel, né,
tá fazendo que haja essa divisão entre homens e mulheres e troca de papéis. Essa troca de papéis. Da parte dos homens, isso é um negócio que eu converso bastante com a Lígia lá em casa. Primeiro, você tem que 15% das famílias brasileiras atualmente não tem a figura masculina em casa. Sim. 15%. Se a gente pensar que o Brasil tem 212 milhões de pessoas, pensa 15% das crianças que estão por aí que vão crescer sem a figura masculina estabelecida em casa. Aquele farol elas não têm. Aí em 2018, agora, segundo 2019, segundo a estatística do IBGE, 30% das mulheres que foram mães solteiras. É uma de cada três. Pensa, a gente já tem 15% das famílias brasileiras sem a figura do pai. E a gente tem uma de cada três mulheres ganhando um menino sem que exista uma figura paterna masculina presente para poder ser o farol daquele moleque lá. Então o menino já nasce, todo esse programa de engenharia social já faz com que boa parte dos meninos, uma parte significativa deles, nasça e comece a crescer num ambiente feminino. É a avó que cria, é a tia que cria, né? De vez em quando um avô ou um tio vai cumprir por um tempo curto a figura paterna dele, mas fica uma figura transitória, ele não tem sempre a quem recorrer, não é 100% do tempo que ele tem aquela figura em casa. E aí quando ele chega mais ou menos na idade escolar, o que acontece com ele? 6, 7 anos, 5 anos, ele vai para a escolinha. Uhum. Sim, segundo o censo escolar do MEC de 2018, 80% dos professores são do sexo feminino. Sim. Então a gente tem um menino que nasceu com a energia masculina para poder seguir bússolas masculinas. Só que ele nasceu de uma mãe solteira, foi criado em uma dessas 15% de famílias que não tem uma figura paterna, passou a adolescência inteira dele, 80% dos professores foram mulheres. Quando que ele vai ter contato com a energia feminina? O tempo inteiro. Quando é que ele vai ter contato com a energia masculina? Quase nunca. O resultado é o quê? Meninos têm 71% mais chance de serem reprovados na escola e 51% dos meninos não completam o ensino médio. E tem mais uma estatística que meu marido trabalhou 5 anos na Fundação Casa. E lá 70% dos meninos, os internos, eles não têm pais. E os 30% que têm, quando chega nos dias dos pais, são raros meninos que escrevem uma carta para os pais, porque eles não se veem nessa figura masculina, que também é um outro problema. Cresce sem bússola, cresce sem orientação, não sabe lidar com a energia masculina dele, acaba abandonando a escola muito cedo, baixo nível de escolaridade significa subemprego. Uhum. Homens representam, da população economicamente ocupada no país, os homens representam 56% da população ocupada no país. 56%. Mas eles são 95% das mortes em acidentes de trabalho. Por quê? Porque os piores trabalhos vão para esses caras. É. Você não vai encontrar centenas de mulheres fazendo transporte de cargas por essas estradas perigosas de noite. Você não vai encontrar centenas de mulheres carregando saco de cimento, se expondo ao risco de choque elétrico, queda, da parede que desaba em cima do cara. Minas de carvão também. Minas de carvão. E por aí vai. 95% das mortes no ambiente de trabalho ocorrem em 56%. Ou seja, os homens ocupam mais ou menos metade dos postos de trabalho, mas respondem por quase 100% das mortes que ocorrem ali. Outra coisa que a gente tem, você estava falando da Fundação Casa, das pessoas entre 12 e 18 anos, que estão entre 12 e 18, que estão cumprindo alguma medida de reeducação, né, alguma medida socioeducativa, 90% são homens. Essa é a consequência dessa sociedade emasculadora. Mais de 88% das vítimas de assassinato até os 18 anos de idade são homens. Uma de cada três mulheres até os 18 anos de idade vai sofrer algum tipo de violência sexual. Isso é terrível. E isso é debatido amplamente na mídia. Só que um de cada cinco meninos também. Sim. Isso é debatido na mídia? Não. Não. É como se esses meninos estivessem destinados a uma tragédia premeditada, programada, como um gado sendo conduzido para isso. E qual é o motivo? O motivo é muito simples. Qual é o animal predador mais terrível que a gente tem no planeta? O homem. O ser humano. O ser humano. Homo sapiens. Nossa espécie, por motivos fisiológicos e anatômicos muito evidentes, qualquer extraterrestre que olhar dois seres humanos pelados vai conseguir ver isso aí, ela se divide em dois sexos.
Vamos diferenciar aí, é sexo de sexualidade. Sim. Sexo você nasce com ele, né? Uhum. Ou você nasceu com a saliência ou você nasceu com um buraco. Sexualidade é o que você faz com a sua saliência e com o seu buraco. Sexo bem só direto, tem dois. É, sexualidade tem um monte. Sexo só tem dois. Nossa espécie é a espécie predadora mais terrível desse planeta. Pelo menos atualmente é. Uhum. Nenhuma espécie. Você não vai ver um tubarão matando um búfalo. É raro isso acontecer, mas você vai ver um ser humano matando tubarão, búfalo, onça, sei lá, jaguatirica. A gente mata qualquer coisa. Dentro da nossa espécie, qual dos dois sexos é responsável pelo maior número das violências? O homem. Por causa da testosterona e por causa de vários outros condicionantes genéticos, comportamentais, o homem. Mais de 90% das pessoas que estão presas por homicídio são homens. Né? Isso já dá um dado bem do potencial de violência que isso aqui tem. Se você tiver homens que são plenos de si, homens que são bons em serem homens, e se você tiver uma sociedade com 20 milhões de pessoas, sendo que 10 milhões dos habitantes são homens bons em serem homens, você como governadora ou presidente dessa sociedade, como é que você controla isso? Você não controla. Você simplesmente não controla. Um homem, embora em ser um homem, meu, eu vou até onde eu concordar com você. E quando eu não concordar, eu mando você ir para aquele lugar. Ah, Alessandra, você não pode fazer isso. Faço de novo, mando de novo. Ah, mas aí ninguém vai querer andar com você. Eu faço questão de andar do seu lado, rapaz. Você está me confundindo com alguém? Vai de novo tomar aquele grosso, simples, rápido. Ah, mas aí ninguém vai te seguir em rede social. Enfia esse celular naquele buraco que você tem para fazer cocô. Um homem bom em ser um homem, lembra? Ele não estou falando se ele é justo, se ele é bom, se ele é ético. Essa é a esfera da moralidade. Nós estamos falando da esfera comportamental. Um homem que é bom em ser um homem, ele está pouco se fedendo para o mundo. Ele tem os princípios dele, tem um código de honra dele, tem um código de comportamento dele. Idem velho, idem nole. Goste do que eu gosto. Odeio o que eu odeio. Você não gosta do que eu gosto e não odeia o que eu odeio, tchau pra você. Mas não pode ser assim, por que não? Você fica magoado? É, eu sou assim. Isso assusta, porque isso é uma coisa que você não tem como controlar uma energia dessa. Essa pessoa ela não tem como ser controlada. Você pode orientá-la, sugerir alguma coisa, mas você nunca vai conseguir mandar num bicho desse. Nunca, nunca. As pessoas falam que o leão é o rei dos animais, né? Não é? O leão é o rei dos animais. Ok. Você já viu um lobo num circo? Não. Existe um tipo de energia masculina que não pode ser controlada, ela pode ser observada em várias espécies de animais. Você já viu uma zebra macho servir de montaria para alguém? Não. Existe uma forma de energia masculina nesse mundo que não pode ser controlada. Alguns homens no passado tinham esse tipo de energia que não pode ser controlada. O problema é o quê? Se você quer manter uma sociedade sob controle, como é que eu vou lidar com milhões de indivíduos que têm esse comportamento? Eu tenho que retirar isso dele. Eu tenho que emasculá-lo do ponto de vista comportamental, do ponto de vista antropomórfico. Né? O cara agora não pode ter pelo, ele tem que ser todo depiladinho, ele tem que ter sobrancelha feita. Eu vou modificar esse indivíduo. Eu vou dar uma dieta para ele que faz cair a testosterona dele. Homens de hoje em dia... Um cara que tem aí entre 30 e 40 anos de idade hoje, ele tem em torno de 35% a menos de testosterona que o pai dele e o avô dele tinham quando o pai e o avô tinham 30, 40 anos. Porque a nossa sociedade, essa infantilização programada e essa sociedade emasculadora vão tirar do cara uma das coisas que faz ele se sentir homem, que é testosterona. Se você pegar, eu atendo pacientes com o dia inteiro ainda. O dia inteiro eu faço teleatendimento para terapia de reposição de testosterona. Eu tenho pego pacientes de 24, 27 anos com 190. Testosterona, ela vai de 300 a 800, 300 a 900. A faixa ideal, entre 800 e 900. Essa é a faixa que um cara deveria funcionar. Entre 800 e 900. 800 e 900. Eu estou pegando um menino de 25, 27 anos de idade, que devia estar no prime dele. No clímax, e o cara tá vindo para mim com 190. Nossa. 190. Isso é só pra perguntar. A mulher, ela também tem testosterona em algum nível? E qual é esse nível? Entre 20 e 40. Para você ter uma ideia, né? O nível top da mulher, 40, é 20 vezes menor, 2000% menor do que o nível que deveria ser de um homem.
O diacho é que você encontra. Se uma mulher quiser estudar sobre menopausa, você encontra em vários lugares. Não é? Encontra em vários lugares. Vai pesquisar sobre menopausa. Vai pesquisar na mídia, se alguém está falando disso. Mulheres, se você for pesquisar lá no relacionamento, como lidar no relacionamento romântico, como lidar com alguém que grita. Normalmente, isso vai estar voltado para quem? Para a mulher. Como se o cara não tivesse que lidar com a mulher que grita. A feminilização comportamental é para todo lado. Para todo lado. E os homens são alijados do debate. Isso não é por acaso. Você não encontra conversas na mídia sérias sobre disfunção erétil, sobre problemas sexuais. Supõe-se que o homem seja uma maquininha, na hora que a mulher quiser fazer sexo, ela vai apertar um botão e o cara vai comparecer lá com o pênis ereto. Não funciona assim. Mas cadê o debate sobre ansiedade de antecipação do intercurso sexual como causa de disfunção erétil? Cadê o debate sobre déficit de testosterona? Cadê o debate sobre a necessidade do homem ter aventura, dele ter bússola? Você encontra discussões comportamentais para toda a mesa redonda, fóruns, discussão, programas da TV, discutindo todas as esferas do universo feminino. Mas você não encontra isso no universo masculino. Porque eu não posso começar a alertar os homens que eles deveriam ser bons em serem homens. Porque se esse pessoal começar a acordar, como é que eu controlo essa sociedade agora? É o macho tóxico. Posso fazer uma pergunta em cima do livro que você está colocando, dessa situação toda? Você está falando que é um comportamento que está sendo colocado para a sociedade. Já foi colocado, já foi implantado. Quando você vê, por exemplo, os filmes de Hollywood, e você vê, por exemplo, os filmes viris, Rambo, que estão desaparecendo e tudo mais, hoje você teve Top Gun, que é sucesso de bilheteria, porque as pessoas estão se identificando com esse tipo de filme. Em compensação, só para concluir, aí você vai entrar, é exatamente isso que eu quero jogar a bola para você. A outra coisa, você vê a questão dos super-heróis, que antigamente eles tinham a jornada do ser humano, do homem bom, do homem viril, que tinha aquela situação, e você vê hoje os super-homens dos quadrinhos ou do cinema, tudo já meio usando roupa cor-de-rosa? O que, que é ser bom em ser um homem? Vamos tentar definir isso aí. O que, que é ser bom em ser um homem? Que são as cinco bússolas que eu discuto no livro. Força, coragem, honra, disciplina e sabedoria. Não tem a ver com músculo? Essa sociedade masculadora está embutindo na cabeça dos meninos exatamente essa mentalidade. Que você vai ser bom em ser um homem, você vai se tornar um macho, a hora que você tiver um bíceps de 40, um abdômen definido. Volta um pouco no tempo, quando essa programação da sociedade masculadora não estava valendo, e observe os ídolos como eles eram. Observa Paul Newman, Steve McQueen, Marlon Brando, sim, quando novo. Não era ninguém exatamente forte. O cara não tinha músculo, filho, ele tinha atitude. A atitude dele, você reconhecer. Dá uma olhada lá, um dos mitos que as mulheres mais amam, né? Eu sou antigo, tá? Eu sou da época que os dinossauros caminhavam na Terra. Pega lá o Rhett Butler. Lembra desse cara? Não lembra? Não sou alguém, antiga. Ok, assim. Alguém aqui já assistiu E o Vento Levou? Sim, O Vento Levou. Sim, e o Vento Levou? Rhett Butler. Tá lá, o personagem macho principal. Quantas vezes ele tira a camisa? Alguma mulher que já leu o livro ou que assistiu o filme, que é um excelente filme, por sinal, deixou de reconhecer no Rhett Butler um cara macho? Não tem a ver com músculo. Tem a ver com atitude. Essa resiliência, esse laissez-faire na frente da dificuldade, do cara conseguir passar por aquilo pragmaticamente, de ser duro quando tem que ser duro, mas ser sensível quando é conveniente, quando é adequado. É o comportamento. Mas, de novo, eu não posso deixar esses meninos ficarem alertas que o lance não é músculo, é comportamento. Eu vou vender para eles a imagem que você tem que ser o Hulk, você tem que ser o Thor, você tem que sair voando, você tem que ser ter o corpo trincado, mas ninguém define para eles que nada disso vai te fazer homem. É o comportamento, é o seu comportamento. Força, coragem, honra, sabedoria, disciplina. São essas bússolas que vão tornar você um homem legitimado pelos seus outros pares homens.
Só que como ninguém mais tem noção dessas bússolas, fica se criando esse negócio aí de que o cara tem que saltar de paraquedas, que o cara tem que, sei lá, fazer alguma coisa, alguma demonstração. Extraordinária. É extraordinária e normalmente imprudente, né? Alguma imbecilidade, tem que encher a cara, ele tem que brigar na rua para poder ele ter a masculinidade dele legitimada. E, ou tem que tomar bomba e tem que ficar fortão. Não, filho, você não tem que ficar fortão, não. Tem um filme agora, a gente estava assistindo, linda, do Mel Gibson. Sim. Eu esqueci o nome agora. Ele é divorciado, a filha dele está tendo um problema com o traficante de drogas e ele vai lá protegê-la. Herança de sangue. Herança de sangue. Assisti esse, muito bom. O Mel Gibson tá trincadão, igual o Thor? Não. Ele tá novinho, com a pele esticada, com o cabelo penteado, aquele corte viking? Não. Você consegue olhar para o Mel Gibson no filme e falar assim, ser um cara frouxo? Não. Lembra, ele não é bom. Um homem bom. O cara é uma desgraça. Como pai, como cidadão, ele é uma desgraça. É uma calamidade pública. Ele não é um homem bom. Mas ele representa no filme o quê? Um cara que é bom em ser um homem. Na hora que a filha dele precisa, ele vai lá e faz o serviço. Que é um serviço péssimo. Né? Na hora que a filha dele precisa, tudo bem, ele vai lá e faz. Porque um homem protege, provê e procria. São os três P's da masculinidade. O homem protege, provê e procria. Ah, mas não vai, tem um monte de mulher que não vale a pena. Não é um monte de mulher que não vale a pena, filha. É seu dedinho podre que não sabe escolher uma mulher boa. Não culpe as mulheres pelo seu dedinho podre. Vai lá, para um pouquinho, né? Para de fazer as merdas que você anda fazendo. Vai meditar um pouco, vai ler o livro. Isso. Vai ler o livro. E vai entender por que tem que ser. É o manual do ser homem, então, isso, aí. Isso, vamos colocar isso. É uma bússola. Pra... Uma bússola. Vamos lá. Força, coragem, honra, disciplina e sabedoria. 5 bússolas. Força, porque sem força você não começa. Você precisa de força até para sair da cama. Né? Desliga a força do seu organismo, você vai entrar num coma e morte cerebral e vão doar seus órgãos. Força. O cara tem que ter força. E quando a gente fala força, a primeira coisa que vem na cabeça dessa meninada é o quê? O cara tem que ser forte. Forte. Eu já, quando eu tinha uns 38 anos de idade, eu tenho 1,72 de altura. Pesava 104 quilos. Era hipertenso. Eu era maior em diâmetro do que eu era em altura. Né? Desce a volta com a fita assim, era maior do que a fita comigo em pé. E eu comecei a malhar para perder peso. Eu não queria mais ficar com aquele negócio. Comecei a malhar para perder peso e sair do remédio de pressão e me livrar dessa desgraceira toda. No final das contas, qual é a força maior que você tem que ter? Uma das coisas que eu aprendi durante meu treinamento para perder peso, eu estava lá se levantando, fui na academia, estava lá me achando o máximo, levantando 12 quilos no bíceps, né? Aí o cara falou, vamos fazer um teste para você poder ver o quão forte você é? Botou um rolinho, um cilindro no chão, colocou uma tábua em cima, falou assim, fique em pé. Pô, ficar em pé naquele rolinho já foi difícil. Aí ele me deu um pezinho, cara, que não devia ser 1 quilo. Toma um em cada mão, agora levanta. Sem equilíbrio, força não adianta nada. Eu tiro o seu equilíbrio, sua força vai embora. Você tá em pé no chão plano, duro, sólido, você levanta 12 quilos. Eu tiro o seu equilíbrio, você não consegue levantar 1 quilo, cara. Então, força sem equilíbrio não adianta. O que tem que vir antes, quando a gente fala em força? Equilíbrio. Resiliência. Você conhecer suas emoções. O cara se conhecer. A gente fala em força, o menino pensa o quê? É porrada, Hulk esmaga. Não, filhote. Hulk não esmaga. Hulk é esmagado. Porque se uma depressão pegar você, se você perder alguém da sua família, um ente querido, for mandado embora, um relacionamento seu terminar, essa força sua não vai adiantar de nada. Homens se suicidam 300% a mais que mulheres. Na adolescência, chega a 400%. Então, força sem equilíbrio não adianta nada. Quando a gente fala força, é força mental. Força de resiliência emocional. Pragmatismo, saber lidar com as coisas. Então, a primeira bússola, força. Segunda bússola, coragem. Porque se você tiver força para sair da cama, mas não tiver coragem, você vai começar a fazer tudo o que é mais fácil primeiro, ao invés de enfrentar o que é o mais difícil. Sabe aquela historinha da pedra? Coloca as pedras maiores primeiro. As menores. Você tem um jarro, você tem pedras grandes. Coloca as pedras maiores primeiro, porque as menores elas vão dar um jeito de se acomodar ali dentro. Se você começar a fazer por meio da sua força, mas na ausência de coragem, começar a enfrentar tudo que é o mais fácil, o mais difícil, normalmente quando você deixa um rabo para trás, esse rabo volta em dobro.
Então, se você deixou de fazer o que era o mais difícil, cuidar dos seus relacionamentos, filtrar os seus amigos, procurar uma carreira, ter propósito, criar um plano para a sua vida, se você deixou isso para depois, alguém vai estar fazendo isso para você e provavelmente muito mal feito. E aí, lá na frente, você vai se flagrar num relacionamento ruim, pagando 3 pensões para 3 mulheres diferentes, morando no fundo da casa dos seus pais, bêbado, sem uma profissão, e vai fazer parte das estatísticas dos 95% de homem que morre de um trabalho ruim. Coragem. Força para você sair da cama. Coragem para você começar a fazer o que você sabe que você tem que fazer e começar pelo mais difícil. A terceira bússola, honra. Se você sair da cama com grande força e coragem, existe uma grande possibilidade que você vai passar por cima da cabeça de quem você não deveria. Porque você vai sair igual aquele que Tasmania. E vai passar em cima. Tenha honra. Tenha honra. Algumas pessoas necessitadas precisam da sua ajuda. Né? Circunstâncias, contextos diversos. Azar acontece. Coisas ruins acontecem para as pessoas boas. Infelizmente. Toma cuidado e haja com honra para quando você encontrar uma pessoa dessa, ao invés de você pisar na cabeça, você estender a mão. Força e coragem sem honra, cara, isso é um projeto de psicopata, né? Tenha força, coragem e honra. Tenha um código de honra. Qualquer que seja ele. Depois você vai melhorando seu código. Força, coragem e honra. Bom, agora que você começou a fazer as coisas direitinho, você conseguiu sair da cama, começou as tarefas pelas mais difíceis, não está pisando na cabeça de quem não deve, tenha disciplina. Porque você vai ter que fazer isso uma vez, duas vezes, três vezes, quatro vezes, cinco vezes. Você vai ter que fazer direto. Disciplina, sem disciplina. Esforço, obsessão, vence talento todas as vezes. Vamos repetir isso? Esforço e obsessão, vence talento todas as vezes. Não tem uma vez que um cara obcecado vai perder para um cara talentoso. Esquece. Se ele realmente é obcecado, se ele é realmente obcecado, ele vai ganhar. Ele vai ganhar aquela menina, ele vai ganhar aquele emprego, ele vai conseguir fazer aquela viagem, ele vai aprender a tocar aquele instrumento. Vai, vai. Esse negócio de que, não, fulano tem talento. Ele nasceu com esse dom. Se ele nasceu com esse dom, mas ele não teve disciplina para treinar o dom dele, ele vai perder o lugar dele para alguém que nasceu com menos dom, mas com mais disciplina. Porque disciplina, esforço, obsessão ganha de talento todas as vezes. Você, capacidade não é realização. Você nasce com capacidade para muitas coisas. Quantas delas você realiza? Nem todas. Então, disciplina, força, coragem, honra, disciplina. E no final das contas, sabedoria. Porque você vai tropeçar. Você vai fazer merda pra cacete. Você vai fazer muita coisa errada. Você vai falhar. Perfeito só Deus. Nós vamos falhar. Por mais que você queira, você vai falhar. Pelo amor de Deus, aprenda alguma coisa. Aprenda. Né? Sabe aquela história? Se você é enganado por uma pessoa uma vez, essa pessoa merece uma surra. Você é enganada pela mesma pessoa a segunda vez, quem merece a surra agora é você. Pelo amor de Deus, aprenda. Fulano, não vale nada. Essas bússolas todas eu discuto longamente no livro sobre testosterona, sobre mentalidade de vítima, que é uma coisa que eu acho horrível e está pegando muitos homens hoje em dia. A diferença que você tem sobre ousadia e imprudência, como você desenvolve a autoconfiança, a importância da aventura para o homem. Um homem tem que se aventurar, ele tem que sair. A mágica não está na sua zona de conforto, ela ocorre fora dela. Como é que você faz para poder desenvolver ética, autopertencimento, respeito, autoridade? As mulheres reclamam que os homens não são leais nos relacionamentos românticos. E os caras se desculpam dizendo que eles nasceram programados para poder ter várias mulheres. Eu lamento muito. Essa é uma desculpa muito esfarrapada para você ter um código de honra tão medíocre. Ele é medíocre. Tenha um código. Tenha um código de honra. Comece a estabelecer seu código. Faz uma lista do que deve ser seu código. Aqui, ó, tem todas as dicas de como é que você vai estabelecer um código de honra desse. Quando você for fazer a sua disciplina, como é que você combate a procrastinação? Como que você combate a autossabotagem? Como é que você escapa da mediocridade? Como é que você controla seu desejo? Como que você faz isso? De novo, aqui, ó. Doutor. Ninguém ensina essa porcaria nas escolas.
Oh, então, só cortando um pouquinho, o código de honra nosso aqui vai ter que ser no braço, né, Paulo, para ficar com o livro, né? Não, não tem código. Aqui não tem. Aqui a gente está numa situação. Pronto, seguinte. Já está resolvido. Quem detém o poder é que leva a vantagem. Eu estou aqui na operação do negócio, entendeu? Doutor, deixa eu perguntar uma coisa para o senhor. Com relação à engenharia social. Né, eu que sou da geração X, né? Baby boomers aqui, né? Whatever. Ele tá querendo. Essa geração, né? Depois da Z, né? Que a gente tá vivendo agora, essa galera que tá nascendo, né? Com relação a essa questão de feminilidade, né? Tipo, emasculinidade, né? Emascular. A sociedade emasculadora. Sim, esse é um projeto. Então, como que vai ficar isso? Porque a situação, a gente percebe que a situação está cada vez pior, né? E por que vocês acham que eu dirigi 3 horas para estar aqui hoje? Para poder disseminar a informação. Sim, é assim que funciona. Tanto você levanta a bola, e que mais pessoas comecem a falar do assunto. Né? Você conhece a história o medo. Chegou para a vela e falou assim: cuidado com aquele canto escuro lá, porque lá é terrível. E a vela, curiosa que era, foi lá, deu uma olhada no canto escuro, voltou para o medo e falou assim: não encontrei. O quê? Você não encontrou o terrível? Falou: não, encontrei o canto escuro. É que você não foi direito, você tem que virar a esquina lá e ir naquela porta à sua esquerda. Pois ela foi lá, voltou e falou assim: não estou encontrando. Você não encontrou o terrível? Falou: não, rapaz, não estou encontrando nem o canto escuro. Não existe escuridão onde está uma vela, né? Então, você leva a vela acesa, a escuridão dessa sociedade emasculadora, ela começa a sair, porque os meninos começam a entender que o que está errado com eles e com o mundo à sua volta é que estão negando a ele o acesso a essa energia divina com a qual ele nasceu. Ninguém está ensinando esse menino que você tem um potencial imenso dentro de você, imenso, de ser um bom provedor, de ser um bom protetor, de ser um bom procriador, ser um bom pai, ser um bom marido, ser um bom amigo, ser um bom membro da sua comunidade. Ninguém está ensinando para ele que ele tem essa energia dentro dele. Estou querendo fazer ele achar, e convenceram, infelizmente, de que ele tem que se pedir desculpa por ser homem. Pedir desculpa, pô, você me desculpa aí, né? Nossa, lembrei alguém, né? Filho de um cantor, né? Que ele tem que se desconstruir todo o tempo. Então, pensa só, que desgraça que estão fazendo com esses meninos. É evidente que eles vão desenvolver transtorno ansioso, é evidente que eles não vão conseguir realizar a capacidade deles, né? Transformar a capacidade em realização, porque a gente está negando esses meninos algo que eles nasceram para poder ser. Eles nasceram para ser bons em serem homens. A gente está querendo fazer o gato mugir e a vaca miar. Mesmo que você consiga fazer isso, o gato vai continuar sendo gato. E a vaca vai continuar sendo vaca. Só que eles vão ter uma crise de identidade do caçamba. Porque não vão... A gata vai falar... O treinador vai falar para a vaca: salta, pula desse galho para aquele galho. Você não está miando? E vai chegar para o gato e falar assim: dá 40 litros de leite aí, vai. Vai causar sofrimento para os dois, né? E é uma coisa que nós estamos vendo na educação, né? Nós deixamos essa cultura invadir todos os espaços. Então, estamos vendo uma sociedade doente. Isso que o senhor fala é muito importante. Eu acho que esse livro aí tem que ser realmente lido por professores, na igreja, ser estudado mesmo, né? Fazer grupos de estudo. Porque a sociedade colocou um padrão para os homens, né? Os homens, para os meninos. E aí essa sociedade ficou doente. Porque você vê aquilo que era normal já passou a não ser normal. É o gato e a vaca mesmo, né? O menino não pode se impor em nada, porque senão já começa com ser chamado de machista. Sim. Né? Logo desde pequeno eu falo isso, porque eu tenho um filho de 10 anos homens, e as meninas falam isso. Homens se conectam com a curiosidade, com a absorção de conhecimento. Eles se conectam de maneira completamente diferente da mulher.
Eu sempre brinco que qual é o maior órgão sexual da mulher? Ah, é o ouvido. O tímpano? Ah, é o... Mulher quer o que ela ouve. É. Você vê uns caras feios pra chuchu com as mulheres lindas, rapaz. Sim. Meu caso, mais ou menos. O lance é o quê? O lance é o K.O. O cara sabe falar, ele sabe se comunicar, sabe expressar suas ideias, ele sabe ser sedutor. Isso não tem a ver com a aparência, né? Isso tem a ver com o que eu falo, porque o maior órgão sexual da mulher é o tímpano. E qual é o maior órgão sexual do homem? É a visão. A retina. Mulheres desenvolvem muito mais cedo e por causa da programação genética e da exposição a certos hormônios, estrogênio, ocitocina. Mulheres desenvolvem muito mais cedo um vocabulário muito mais rico do que os dos homens. O desenvolvimento da linguagem no cérebro feminino é extraordinário. Extraordinário. Tem algumas piadas que dizem assim que os homens falam em torno de 1.500, 1.600 palavras num dia, não eu que falo pelos cotovelos, e mulheres falam em torno de 3.600. Então, quando chega no final do dia, ela falou no trabalho dela 1.500 palavras. Ele falou as 1.500 dele, já não tem mais nada para dizer. Só que ela chega em casa com mais 2.100 para despejar em cima dele. Eu quero perguntar para a Lígia agora. Lígia, como que você faz essa competição? Porque essa competição deve ser dura. O lance é, o cérebro da mulher está preparado para a linguagem. O cérebro masculino, ele está preparado visoespacialmente. Ele está preparado para se localizar, para se mover, para fazer. Homens se conectam fazendo, mulheres se conectam conversando. Então, a mulher está com um problema sério no relacionamento, no emprego, com filho. Ela normalmente vai pegar uma amiga dela e vai lá, vai tomar um café e vai conversar. O que que os homens vão fazer? Vão sair para pescar, vão ajudar o cara a consertar o carro, o telhado, vão sair para jogar bola. Mas você conversou com seus amigos? Não, agora tá tudo certo, agora eu tô tranquilo. Não, você falou o negócio do seu chefe. Não, eu falei não. Você não foi lá com seus amigos? É, a gente chegou no bar, bebeu, viu o futebol, xingou o juiz e pronto. E como é que estão as coisas aí, Denilson? Não, tá meio ruim, é pra mal agora, já consertei o negócio da minha cabeça. Homens se conectam fazendo. Como que é o ambiente de ensino? Ele é adaptado pra fazer ou pra ouvir? Pra ouvir. O que que você acha que vai acontecer com a energia masculina do menino de 10, 12, 15 anos, que é forçado a ficar dentro da escola 5, 6, 8 horas ouvindo, dentro de uma matriz educacional que foi feita para energia feminina? Aí esse cara que não está conseguindo render ou desenvolver a capacidade dele, você leva ele para onde? Para o psicólogo. E aí ele vai fazer o que no psicólogo? Ouvir mais um pouco. Aí finalmente o psicólogo está dando jeito, você leva ele para a igreja, para que o pastor faça o que com ele? Saia para pescar? Fale. Você está acendendo um pavio, essa bomba vai estourar. Esse menino vai cair para uma droga. Sabe o que vai acontecer? Ele vai ser adotado pelo traficante. Adivinha por quê? Porque o traficante manda ele fazer. É. O traficante dá alguma coisa para ele fazer. Vem cá que eu vou te ensinar. Aqui como é que mexe com essa arma. Você vai ficar ali e vai soltar esse fogo. E fala, finalmente alguém tá me dando uma coisa para fazer. Eu me conecto fazendo. Fazendo, me conecto. Sobe aqui na garupa da moto, você vai entrar ali e vai pegar esse papelzinho para mim. Ou então dirige a moto que eu vou assaltar aquela farmácia. É triste, mas como a gente não está dando vazão para essa energia represada, ela vai acabar vazando para algum lugar. A escola não está preparada para esse menino, as famílias não estão preparadas para esse menino, as comunidades não estão preparadas, as ONGs não estão, as igrejas não estão. Eu é acho completamente que diferente. A questão da escola não estar preparada, às vezes, já é um processo, né, da escola seguir essa como questão. Porque, falei, assim, ó, é uma infantilização programada. Sabe essas escolas associadas à Unesco? Essas escolas associadas à Unesco, eu trabalhei numa delas. E eu lembro que assim, eu fazia o pedido de brinquedos para as crianças. Então, assim, eu gostava muito de pegar aqueles brinquedos que eu brinquei na época, quando eu era criança e tal. Lembra daquele pogobol? Aquela bola assim que você pisava em cima, assim, com uma haste e saía pulando? Eu pedi dois daquele de lá para ver se eles não iam se machucar e tal. E aí compraram lá um azul para os meninos e veio um rosa para as meninas, né? E a minha sala, onde eu ficava ali com os brinquedos, era do lado da sala da coordenação. E a minha coordenadora e a coordenadora geral estavam na porta conversando quando as crianças desceram
Porque elas viram os brinquedos chegando e elas ficaram assim, pô, será que tem de novo aí e tal? Tinha vários brinquedos, entre eles tinha o Pogobol. Aí eu fui, aí veio aquele grupo dos meninos e o grupo das meninas. Eu entreguei o Pogobol azul para o grupo dos meninos e o rosa, obviamente, para o grupo das meninas. O que que essas coordenadoras fizeram? Não, falei, não, não, aqui não tem disso. Elas foram e destrocaram. Deram na minha frente, deram rosa para as meninas, ou para os meninos, e azul para as meninas. Eu falei, olha, eu sinto muito, mas ideologia de gênero na minha frente, não, vocês não vão fazer isso. Eu peguei e fui e destroquei de novo. Tá, vem cá. Elas ficaram tão sem graça. Eu vou perguntar para essa coordenadora, na hora que eu tiver que escorrer um barroso, né? Dar uma sapecada na louça do banheiro, posso cagar no banheiro das meninas? Eu baixo a calça lá, coloco meu saco peludo de fora e fico lá cagando na frente delas? Já que não tem problema nenhum, azul e rosa é tudo a mesma coisa, tá ok pra senhora? Eu posso no banheiro delas? Se então, sua filha estiver lá, eu posso entrar? Na frente dela e já ir baixando as calças? Vamos parar com isso, né? É interessante porque parece que assim, eles trabalham a questão da filha, do filho dos outros, né? Ah, mas é lógico, pimenta no olho dos outros é refresco. Né? Vamos lá, nada contra quem tem uma sexualidade não heteronormativa. Na média histórica da espécie humana, normalmente em torno de 6 a 10% de homens e mulheres seguem uma sexualidade não heteronormativa. Tudo bem, mas se a sociedade vai prezar pela diversidade e pelo pluralismo, e vai ter espaço para todos, eu lamento, vocês vão ter que dar um jeito de conseguir espaço para os homens heterossexuais, que têm orgulho de ser macho. Vamos não tem que ter espaço para todo mundo? É. Então vai ter que ter espaço para mim também. Vai ter que criar um novo movimento. Movimento dos homens heterossexuais. Já tem vários... Aí que essa sociedade masculadora é tão desgraçada que quando começa algum movimento, ela substitui esse movimento legítimo do homem em busca dessa energia masculina para ser bom e ser um homem, ela distorce isso e coloca, acaba desviando isso para algum simulacro de masculinidade. Uma coisa que parece ser masculinidade, mas não é. Um exemplo? O macho alfa. É. Não, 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 não. Isso é um simulacro. O menino estava no caminho. E aí vocês colocaram esse desvio e ele caiu nessa falsificação. Isso não é um objeto original. Isso não é o objeto que ele está procurando. Isso é um simulacro do objeto. Macho alfa, filho? Não tem que ser alfa nem beta, não. Tem que ser só macho. Acabou e pronto. Não tem outra conversa. E o destro? você tem força? Você tem coragem? Tem disciplina? Tem honra? Tem sabedoria? Você sabe proteger, prover e depois você procria? Proteger, prover e depois procriar, filhote. Você sabe fazer esse conjunto de ações? Você tem atitude e opinião? Ótimo. Ah, então eu sou um alfa? Não, você é só bom em ser um homem. Pronto, acabou. Criou esse negócio do alfa. Você quer ver uma outra coisa que criaram? O tal do PUA. Pick Up Artists. Que são os artistas da sedução. É o cara que vai sair à noite, ele vai ensinar um menino de 14, 15, 17, 25 anos de idade. Tem meninos de 40 anos de idade hoje em dia, né? Ele vai ensinar o pobre do coitado do menino lá como é que ele faz para poder conseguir tirar o máximo de calcinha possível naquela noite. O menino começou a explorar a energia e rapidamente esse simulacro da sociedade masculadora jogou ele numa caixinha que é um reducionismo do que ele deveria estar fazendo com a energia dele. Você acha mesmo que tudo que vai medir sua masculinidade, a quantidade de mulher que você for para uma cama, se por acaso você ficar igual o Tom Hanks, náufrago numa ilha, onde não tem nenhuma mulher, agora você deixou de ser homem? Não é você levar um monte de mulher para a cama que vai tornar você macho. Não, não, masculinidade é um negócio muito maior do que isso. Você pode estar viúvo, você pode estar num período de abstinência, saiu de um relacionamento e falou assim, porra, eu quero ficar mais na minha agora. Tá ficando... Não, não, só quero ficar na minha, respeito o cara, tá lambendo as feridas dele, tá cicatrizando, processando a informação. Não, porque o cara que tem... O cara homem, que é homem é pegador. Não, lamento muito. Essa é uma das funções do homem, procriar, lembra? Mas tem outras coisas. Outro simulacro que criaram, o tal do MGTOW. Já ouviram falar disso? Não. Men going their own way. Homens que seguem seu próprio caminho. São homens que não querem ter nenhum tipo de relacionamento com mulheres. Não quer ser o PA, né? O P amigo. Não quer ser o namorico, não quer a peguete, a ficante, noiva, esposa, nada. Ele não quer saber de filho, não quer saber de nada. Ele vai ter os brothers dele, ele sai pra beber, sai pra jogar bola, trabalha, viaja. De vez em quando ele vai lá e faz uma troca de óleo numa zona. E esse é o máximo que ele vai ter de contato com o universo feminino. E pronto. MGTOW. De novo, pegaram uma energia que estava em busca do autoconhecimento
e deturparam ela e eliminaram esse menino da coisa fantástica que é o universo feminino. É fantástico. Ah, mas só tem mulher que não presta. De novo, voltamos ao seu dedinho podre. Né? E tem um monte de homem que não presta também. E provavelmente você falando assim, você deve ser um deles. Mas você não precisa ficar nesse caminho o tempo inteiro. A última versão que você tem da masculinidade, do simulacro de masculinidade, são os feministas. É muita gente. Os feministas. Estou muito confusa já. Jesus. Não. Você tem um macho alfa. É um simulacro. Né? Você não tem que ser massacrar todo mundo, não, filho. Ajude as pessoas que precisam. Ah, o Pua, o cara que é o artista da sedução. São dois movimentos. É, calma lá. Né? Você quer que alguém faça isso com sua irmã? Faça isso com sua mãe? Calma, filho. Também não é assim, né? Sexo é legal, mas não é tudo. Vai ter o tal do MGTOW, que é o cara que não quer contato com mulher. E agora? Ele não é gay. Vê se entende. Ele não é gay. Ele só acha assim, mulher vai dar problema, é pensão, é filho, vai querer metade da minha renda. Não quer responsabilidade. Não quer. É uma infância perpétua. Não quer também proteger. E você vai ter o feminista, que é o filho do cantor famoso aí, que pede desculpa. Ai, gente, desculpa ter nascido homem. Para com isso, rapaz. Para com isso, ué. Eu lamento muito, mas enquanto a gente não tiver inseminação artificial para todo mundo e útero tecnologicamente avançado para criar criança em laboratório, nossa espécie ainda vai depender primariamente, principalmente, essencialmente, da reprodução heterossexuada. Então, no momento que você não quer cumprir a sua função de homem, bom, alguém vai cumprir para você. Sim. Alguém vai. Esses simulacros são desvios. É como se os meninos começassem a botar o carro na estrada para viajar na direção da descoberta da masculinidade. E alguém dessa sociedade masculadora falasse assim, opa, ó uma ovelha querendo se esgarrar lá. Joga esse menino nessa caixa aqui. Transforma ele nesse negócio, dessa busca do macho alfa. Porque ele nunca vai conseguir completar o trajeto. Ele vai sempre parar no meio do caminho. Ele nunca chega lá. Eu discuto bastante isso aqui nesse livro. Bastante. Eu não acho que Pua, MGTOW, macho alfa, feminista, eu não acho que eles estão errados. Eu só acho que eles estacionaram o carro numa pensão na estrada muito antes deles terem chegado aonde eles deveriam chegar. Eles pararam antes, eles deveriam continuar rodando, continuar na estrada para descobrir melhor. A energia masculina, para mim, é uma das coisas mais fantásticas desse mundo. Mulheres nasceram com útero. Parabéns, isso é fantástico. Gerar uma vida, mesmo com o trabalho do cara, né? Mas gerar uma vida, putz, fala sério, 99% do trabalho é feito pela mulher. Sim. Dentro do seu útero. 99% do trabalho fora dele é feito por nós. Uhum. É feito por nós. Quem construiu o navio? Quem que abre estrada? A gente mora aqui no Brasil, 8 milhões e 500 mil quilômetros quadrados. Quem que você acha que veio para cá desbravar esse negócio primeiro? Quem? Quando nós trouxemos 6 milhões... Homens, quando nós trouxemos 6 milhões de escravos para cá, né? Um êxodo monstruoso, um genocídio que a gente fez com a África. Onde é que as mulheres trabalhavam? Na maioria dos casos? Tecendo. Quem é que gerava a riqueza? Ia para a lavoura, tomava chicotada. 90% eram homens. Homens. Você viu muito mais caso do senhor de engenho ter filho com uma mulher que era escrava do que você viu a senhora de engenho tendo filho com um cara que era escravo. Sim. Então, quem construiu, no final das contas, por bem ou por mal, ou porque fez isso por ganância, ambição, senso de dever, religiosidade, ou porque veio como escravo, quem fez isso, filho? Foi o homem? Foi o homem? As mulheres querem igualdade com os homens, mas eu nunca vi elas quererem igualdade, por exemplo, em vagas de catadores de lixo. Eu não vi as mulheres fazendo passeata na rua que querem igualdade para a construção civil. Eu não vi isso aí. E para a guerra? Tem uma historinha, acho que não sei se deu tempo aí, tem uma historinha que diz o seguinte. O menino foi na escola e a professora falou assim, a atividade de hoje, eu vou dar essa massinha para vocês. E a atividade de hoje é fazer um boneco com essa massinha. Uma escultura. Façam o que vocês quiserem. E levem para casa e presenteiem ou o seu pai ou a sua mãe. O menino fez. Foi para casa. Chegou para a mãe dele. Todo embevecido. E entregou para a mãe dele. Mãe, hoje na atividade da escola, a professora falou que a gente podia fazer uma escultura. Eu fiz essa orquídea. Do jeito menino, coitado. Fiz essa orquídea aqui em massinha para você. Ela falou que a gente podia entregar para o pai ou para a mãe. Eu resolvi entregar para você. É, meu filho, poxa, obrigado. Por quê?
Ah, mas você cuida tanto da casa, você cuida da gente, você trabalha fora, você paga conta, você faz tanta coisa, você se desdobra o dia inteiro. Eu acho que você merece isso. Aí a mãe, querendo ser justa e altruísta, falou assim, filho, mas seu pai também faz isso tudo. É, mãe, só que ele não reclama tanto. Eu vou fazer de conta que não escutei isso daí. As mulheres falam tanto hoje em dia, do tanto que elas se desdobram, mas elas se esquecem de uma maneira muito injusta e bastante conveniente de olhar para trás e ver que o pai dela, o avô dela, o bisavô dela se desdobrava tanto quanto ela hoje em dia. O cara tinha 6 filhos para criar, 12 bocas em casa. A mulher ficava lá cozinhando para as crianças e lavando roupa, mas se ele não fosse para a roça lá e trazer comida, não adianta costurar roupa, né, filho? Não adianta, porque alguém tem que ir lá e fazer o roçado, alguém tem que fazer a colheita, alguém tem que matar o boi, alguém tem que ir para a roça. Meu avô, quando meu tio ainda era pequeno, ele foi com a minha avó morar num lugar chamado Perdida, distrito de Ariranha, num cruzamento ali entre norte do Espírito Santo, Bahia e Minas Gerais. E ele ia para a floresta, lá não tinha açougue, certo? Era no meio da mata, ele abriu uma picada lá e ele e o irmão construíram duas choupanas no meio do rio, perto do rio. Ele ia com o irmão para o mato caçar, porque era o jeito de trazer proteína para casa. Ajudava lá minha avó no roçado, mas quando guardava a carne lá do porco do mato na banha, né? E quando ele via que o negócio já estava acabando, quem é que ia para o mato se arriscar? Picada de cobra, ser atacada por onça, era mato, filho. A gente tá falando de 1944, tá? Norte do Espírito Santo. Mas isso não muda muito, porque eu também não vou agora também, não. Mas quem é que faz o trabalho e sempre fez? O homem. Você pega a década de 40, né, na guerra, década de 50, indústria automobilística, década de 60, construção civil. E não é só uma característica do Ocidente, né? Você vê isso nas tribos indígenas, né? O homem sempre trabalhou, pagou conta, cuidou do carro, pagou prestação, fez um monte de coisa. Raramente a gente reclamava, a gente encarava isso como simplesmente uma obrigação. É assim que o mundo é. É assim que o mundo é. Tô cansado hoje. Por quê? Porque eu trabalhei pra caramba. E pronto, o cara não se queixa muito. A mulher vai falar que ela tá com dor no pé, que ela tá com enxaqueca, porque ela vai ter que trabalhar, que a mama dela tá doendo, porque a menstruação chegou. E o cara tá fazendo isso aí tudo com a próstata aumentada, hipertenso, diabético. E tá lá fazendo, com dor na coluna, com artrose, o cacete é 4. E o cara tá fazendo. Durante décadas, os homens fizeram o mesmo trabalho que as mulheres. O mesmo trabalho. Ela tinha um trabalho de criar os filhos em casa, o cara tinha um trabalho de prover para essas crianças. Na família da minha mãe, por exemplo, eram 6 crianças. Não é fácil, vai dar comida para 6 crianças hoje em dia. Ah, porque minha avó preparava 12 refeições com comida trazida por quem? Por ela? Ela paria uma galinha todo dia? Não, né? Não vai longe, eu tenho só 9 irmãos. Como que traz comida para esse povo? Como é que você gerencia moralidade? Como é que você organiza a família? No final das contas, o que a mãe não tá dando nas famílias tradicionais e antigamente, eu ainda fui criado desse jeito, quando o bicho está pegando, qual é a frase mais ameaçadora que uma mãe pode falar para um filho? Vou chamar seu pai. Normalmente isso resolvia um bocado das situações que ela não conseguia resolver com a autoridade dela. Vem cá, você vai continuar fazendo isso ou vou precisar chamar seu pai? Ou, não, mãe, não. O menino já freava, essa figura foi embora. Doutor, eu sou descendente de índio, minha mãe nem precisava falar isso, não. Ela resolveu o problema. Nossa, mulher mas era brava. Eventualmente, eu também resolvo, também. Mas eventualmente, nas sociedades, vamos pensar assim, nos antigamente, por que normalmente você não precisava nem chamar o pai? Porque o menino sabe que se chamar o pai vai dar uma merda do caramba. É melhor deixar o velho lá. Trabalhou o dia inteiro, tá com o pé virado pra cima lá, tomando uma latinha de cerveja, vendo jornal. Se a mãe for interromper esse cara nessa hora de descanso pra ele vir aqui e resolver alguma coisa que eu não tô fazendo o dever de casa, bicho, ele vai botar assim um cinto, o livro e um sapato. Fala assim, escolhe um dos três. Escolhe um dos três. Podia escolher? Escolhe um dos três. Eu não passei por isso. Pois é, o menino escolhe o livro e fala, então segura o livro enquanto eu te bato com o cinto e com o sapato. Então, não, escolhe o cinto, então segura o cinto enquanto eu te bato com o livro e com o sapato. Não tinha escapatória. Não, não vai, então, normalmente, não tô falando que violência doméstica, que bater em criança resolve, não. Mas a figura do pai inspirava essa ameaça. Essa figura foi embora.
essa figura foi embora. Você está sendo assediada lá, algum risco de violência sexual na rua. Você quer que venha uma viatura com duas mulheres de 1,60m? Você liga para a polícia, pelo amor de Deus, tem dois caras batendo aqui no portão de casa querendo pular. Chega lá uma viatura. Mônica e Eduarda, 1,60m e MC28 de cada uma. Nossa, como você vai se sentir seguro? Não. Você quer que venha dois homens. Pode ser dois texugos, mas se vier homem, filho, a pegada é diferente. A pegada é diferente. Essa energia é que está sendo amputada da sociedade. E isso não é um projeto de engenharia social. Do meu ponto de vista, isso é um projeto de suicídio coletivo. Porque não tem sociedade que aguente se você tirar a energia masculina dela. O que vai acontecer? Ela vai ser dominada por algum outro povo que prezou a preservação dessa mesma energia. É sempre assim que acontece. Você tem um povo fraco, um povo forte, na hora que eles se encontram, eles fazem o quê? Um churrasco? Não, um domina o outro. Sempre. Eu quero separar aqui dois comentários, porque nós estamos chegando já no final, né? Parece que tem outro. Manda bala aí. Eu quero só trazer alguns comentários aqui, algumas pessoas, né? O Cacá Abelha Oficial, ele falou assim, City Robinson Crusoe pode ser como o melhor exemplo da literatura aí de masculinidade? Robinson Crusoe, alguma coisa assim ou não? Eu gosto demais do Cacá. Um abraço aí pra você. Qual a câmera? Essa aqui. Um abraço aí pra você, Cacá. Ele colocou aqui e ficou por demais. Eu gosto de Robinson Crusoe, mas a gente tem também o Velho, do Velho Mar, do Hemingway. Velho. Né? O Velho tem uma percepção de masculinidade muito bacana ali. Como é que é o nome dele? Ahab. Pra mim é o livro mais do Melville. Moby Dick. Não sei se alguém já lembra. Para mim é o começo de livro mais assim... Uau! Chame-me Ahab. Call me Ahab. Né? O cara se apresentando. Ahab é do Moby Dick, é uma figura masculina bem poderosa. É triste a gente ver que na nossa história no Brasil, nós temos figuras masculinas incríveis, só que elas não se tornaram tão conhecidas em termos de literatura quanto essas figuras masculinas que vêm de fora. A gente louva como figura masculina o quê? Um cara que com 40 anos, na festa de aniversário dele, foi lá e levou uma menina de 13 para a cama. A gente acha que esse cara é um modelo a ser seguido, que esse cara é um influencer. A gente tem um outro lá que tem um apartamento que mora no exterior, né? Vive viajando para o exterior e fica lá de perninha cruzada, querendo ensinar para a sociedade como é que ela tem que ser, falando joga pedra na Geni. Então nós temos cultura boa, só que essa cultura não encontra espaço. E o que é dado espaço na cultura é o quê? Justamente quem representa essa sociedade emasculadora. As figuras heróicas, as figuras que seriam de inspiração. A gente teve, se você estudar sobre a participação, o Brasil foi o único país que mandou exército, tropa. Na Primeira e na Segunda Guerra Mundial na América do Sul. Nenhum país da América Latina enviou tropas para a Primeira e para a Segunda Guerra Mundial. Nas duas guerras, a gente teve heróis e eventos heróicos fantásticos, mas é incríveis. Aqui no estado de São Paulo, na década de 30, na Revolução Constitucionalista, a gente teve heróis incríveis, teve bombardeio, guerra de navio, no Porto de Santos. Aparecida, aqui perto, teve bombardeio aéreo em Aparecida. Teve guerra de trincheira no Vale do Paraíba. 2.000 homens morreram. A gente tem heróis aqui no Brasil. Nossa história toda tem mais de 500 conflitos armados civis. Fora os heróis que foram lá para fora. Os brasileiros lá fora eram conhecidos assim... Se tem uma missão que ninguém vai conseguir fazer ou que é muito arriscada, chama aqueles brazuca. Porque os caras são doidos, mano. Os caras vão. Eles simplesmente vão. Vão sem bota, vão sem comida, vão sem uniforme, vão sem bala na arma. Eles vão. Não sei, eles chegam lá e dão um jeito. Isso desmente um pouco aquela história do Brasil, paz e amor, que sempre teve quebra-pau, né? Esse é um mito da sociedade emasculadora, por exemplo, né, aqui no nosso país, de que o brasileiro é um povo afável. Eu lamento muito, mas com 40, 60 mil homicídios por ano e 55 mil estupros, sendo 38 mil deles com meninas abaixo de 15 anos de idade, eu não consigo falar que esse é um povo afável. Não, nós somos um povo extremamente belicoso. Extremamente belicoso. Extremamente. Só que, infelizmente, pela falta de você orientar a energia masculina, os meninos que ficaram, os poucos que ficaram bons em ser um homem, eles foram para o lado ruim da força.
A gente tem que começar a orientar esses meninos também, que o lado bom também compensa, e compensa muito. Mas compensa pra caramba. Você ter uma família, você chegar em casa e ter, sei lá, que seja um filho, um animal de estimação, uma casa organizada, um emprego, uma renda, você ser importante para os outros homens da sua comunidade, da sua igreja, cara, isso dá um senso de pertencimento, de satisfação com a própria existência, que é um dos melhores remédios que tem. E por falar em remédio, sobre terapia de reposição hormonal, uma coisa que eu estou passando agora, nas últimas semanas, tá difícil do cara comprar testo. Os homens não estão conseguindo comprar testosterona, tá faltando no mercado. Eu sou farmacêutica, é verdade. Tá faltando. Tem. Um laboratório tirou um do mercado, o outro colocou o preço lá em cima. Vou te falar, se você quiser ir lá na farmácia, encher o rabo de fluoxetina para acordar, encher o rabo de Rivotril para dormir, você consegue ser a menor burocracia. Se você quiser pegar um disque rápido no telefone, o cara te entrega 5 kg de maconha na sua casa, você fumar até ficar tonto. Mas da testosterona eu não consigo. Sim, não tem mesmo. Por quê? Né? Se você for fazer uso de estrogênio, para você poder tirar alguns sintomas da menopausa, ressecamento vaginal, queda da libido, queda de cabelo, você consegue. É legítimo. Você compra estrogênio na farmácia quase sem apresentar nada. Se você quiser comprar uma pílula contraceptiva, que é hormônio, você também consegue quase sem fazer nada. Se o menino tem hipotireoidismo, precisa comprar uma levotiroxina, é, tudo bem, você consegue quase sem fazer nada. Não é? Sim. E se o cara quiser comprar testo para fazer reposição? Você tem que ter receita controlada, né? Receita controlada, vão pegar seu telefone, endereço, CPF, sim, qual time você torce, qual cor de sapato você prefere. Por que existe esse controle? Porque essa é uma ferramenta perigosa, porque esse, em termos bioquímicos, é o que vai fazer esse cara começar a ser bom em ser um homem. E isso causa uma disrupção no tecido social que os engenheiros e controladores sociais querem. Se eu começar a tornar fácil o acesso a isso, uma receita simples, sabe? O médico escreveu no guardanapo, carimbou, você pode ir lá e comprar. Se eu chegar numa farmácia com uma receita de 60 comprimidos de Rivotril, eu compro? Compra. Se eu chegar na farmácia com uma receita de 60 comprimidos de Azepam, eu compro? Se eu chegar na farmácia com uma receita de 60 comprimidos de contraceptivo, que é hormônio, compro? Uhum. Se eu chegar na farmácia com a receita de 60 ampolas de testo? Não. Isso não. Por quê? Tá na receita. E o cara não consegue comprar. A farmácia fala assim, eu tenho que fornecer 3 para você. Sim. Não, a minha receita é de 60. A mulher chega do lado, só um minutinho, já foi atendido? Eu tô aqui, preciso de 60 comprimidos de fluoxetina. Ah, para você se dopar é ok. Mas pro cara restaurar a energia masculina e ter gana para poder fazer as coisas, não pode? Você não consegue ver que existe uma programação aí? Por que que a testosterona é tão controlada desse jeito? Eu nunca vi ninguém morrer de overdose de testosterona. Já vi morrer de overdose de benzodiazepínico, neuroléptico. Já vi. Mas de testo? Eu já vi gente morrer de overdose de insulina. É, mas testo... Não, né? Já vi gente morrer por overdose de Tilenol. Que você compra na bacia. Paracetamol, a droga mais hepatotóxica que existe. Né, a causa número 1 de transplante hepático de emergência nos Estados Unidos, a intoxicação exógena por paracetamol. Mas a testo não? Por quê? Por que que eu tenho que tirar a testo do cara, dar uma alimentação que baixa a testo dele, dar um comportamento para ele que baixa a testo dele, e se por acaso a testo estiver baixa e ele tiver uma receita médica para poder fazer a reposição, por que que ele tem dificuldade de fazer isso? Qual é o elo aí que eu não estou entendendo? O elo... É que se eu deixar esse cara aqui bom em ser um homem, você pode começar a espalhar isso para os outros, né? E aí já viu, né? Virou. O André está colocando assim, né? Ele falou assim que ele tem um colete de pelo que ele usa, tesoura de jardim. Eu não me depilo, não. O negócio é com tesoura de jardim aqui, né? De novo, nada, Paulo, nada contra o cara que prefere ter o corpo depilado, entende? O problema começa quando isso passa a ser um padrão estético imposto pela sociedade, em que o cara ter pelo não é ok. Porque pelo é um sintoma de testosterona. Sim. Né? O tom de voz, pelo no rosto, você ter pelo no corpo. Raças são diferentes, mas é um padrão de testo. E ele emendou aqui, né? Segredo: carne vermelha e ovos todo dia? Ajuda? Pra caramba. Uma das coisas que eu já aprendi ao longo
da minha vida como mesmo médico. Mesmo com esses bois e essas galinhas tudo marombada aí. Tô achando que o Paulo está perguntando pro amigo dele. É, tudo não, bem. Não, ele perguntou. Eu vou colocar aqui na tela. Tudo bem. Não, eu sou chegado numa carne. Se não tiver carne, eu não vou. Dificilmente uma coisa que eu já aprendi: se algum paciente vier fazer terapia de reposição de testosterona comigo, no questionário que eu envio, uma das perguntas é essa, né? Sobre veganismo. Eu devolvo o dinheiro na mesma hora. Não atendo vegano. Não quero convencer o cara de que ele tem que levar uma dieta diferente. Não quero condenar a dieta dele. Eu simplesmente não vou tratar esse cara. Porque ele não vai me dar uma base em cima da qual eu consigo construir o que ele está esperando. É como você falar assim: Alessandro, constrói um prédio de 7 andares para mim. Tá, como é que é o terreno, Paula? É na praia, tudo areia. Falei, Paula, e eu vou ter que... Não pode cavar. Eu quero só que você coloque o prédio lá em cima. Eu tô falando, não vai dar. A areia, eu vou ter que fazer um estudo lá, geotécnico. Até quanto que eu vou ter que fazer uma... Não, eu quero fazer sapato, a coluna. Eu falei, não, Paulo. Eu só quero que você coloque o terreno lá em cima. Eu falei, não vai acontecer. Faz o seguinte, toma o dinheiro do seu projeto de volta. Eu não vou pegar seu projeto. Porque ele não vai vingar. Não vai vingar. O paciente que vai dar dor de cabeça. É. Primeiro. Falar, precisa fazer isso. Não vou fazer. Você quer ver um negócio? Então, vou te contar uma que talvez vocês não saibam. Você quer ver um dos principais projetos fármaco-médico-sanitários da sociedade emasculadora? É a guerra contra o colesterol. Nada é mais absurdo e surreal do que a guerra contra o colesterol. Porque eles colocaram um perfil. Primeiro falaram assim, cuidado com o colesterol, porque o colesterol causa infarto. Quando eles começaram a ver que 15 a 25% das pessoas que infartam tem um colesterol total bom, aí eles criaram subdivisões do colesterol. Não, porque eu tenho o HDL, o VLDL, o VLDL. Aí colocaram a culpa no tal do LDL. E aí pessoas que estavam infartando tinham ainda um colesterol bom e um LDL bom. Não, é a relação HDL-LDL. Eles acabaram colocando um perfil de colesterol que a pessoa deveria ter, que é mais ou menos assim... A sua rádio vai abrir vaga para um estagiário que tenha curso superior, 10 anos de experiência no mercado e menos de 25 anos de idade. Não vai achar nunca. Estagiário? Como vai ser isso aí? Um estagiário que tenha curso superior, 10 anos de experiência no mercado e menos de 25 anos de idade. Começou com... 12? 10? Eu não vou encontrar esse cara. Sim, o perfil de colesterol que a indústria colocou para a gente... Ele é impossível de se atingir naturalmente. Aí você tem que usar drogas para poder conseguir, de maneira artificial, botar aquele perfil. A grande jogada aí é o quê? Todos os seus hormônios sexuais, entre outros hormônios, mas especificamente testosterona, ela é montada em cima de um chassi. Sabe quem é a base desse chassi? Colesterol. Se você não tem colesterol, você não tem como produzir testosterona. Foca em mim aqui. Então quer dizer que aquela panceta, aquele bacon é dos deuses, é isso? Vamos lá. Eu falei que a pergunta era pro amigo dele. 75% do colesterol que o seu corpo tem foi produzido pelo seu fígado. Tanto que existem pessoas que têm um negócio chamado hipercolesterolemia genética ou hereditária. Não adianta, ele produz muito colesterol. Sim. Se você cortar todo o colesterol da sua dieta, o máximo que você vai conseguir fazer é diminuir em torno de 20%, 25%. 75% vem do seu fígado. Então, assim, falar, vou cortar a gordura da alimentação. Não vai ter grande efeito. Só que você vai procurar um médico e falar assim, doutor, já fiz a dieta, e mesmo assim, pô, meu HDL, eu não consigo chegar no tal dos 40 que estão falando, não consigo deixar o total abaixo de 200. Aí o cara vai te passar algumas medicações para poder mexer com o seu metabolismo e botar você na graduação que eles acham que é o ideal de colesterol. Só que essa graduação vai tirar do seu corpo o chassi que ele usava para montar testo. Então você que já está com 50, 60 anos de idade, que já tem 20 a 15% menos de testo do que você tinha 10 anos atrás, que segue uma alimentação e um padrão de atividade física que não estimula o anabolismo no seu corpo, ou seja, você já tem todo um pacote, um fardo em cima de você, botando sua testo no chão. Quando seu corpo tenta produzir, que ele vai lá atrás do chassi, o que, é que o médico está fazendo?
te dando um remédio que tira a sua capacidade de produzir. Aí você vai se surpreender por que você chora no filme da Disney, por que você tá com a tetinha sensível, por que o rapaz não comparece na hora do compromisso, por que você consegue ficar 30 dias sem pensar em sexo enquanto sua esposa está subindo pelas paredes. E você acha isso normal? Não, não é normal. Você está numa bruta de uma deficiência de testosterona. E você deveria estar fazendo reposição. Mas tudo que falam para você é o quê? Você tem que ir no médico para ele enfiar um indicador no seu rabo para ver sua próstata. Pelo amor de Deus, alguém dá testosterona para esse homem. Pelo amor de Jesus Cristo, salva a família. O cara vai se rejuvenescer, ele vai fazer atividade física, ele vai aguentar a resistência. E coloca em cima da testosterona toda uma galeria de mitos que é surreal. Ah, a testosterona vai dar câncer no fígado. Não vai, filho. Tá? Eu lamento muito decepcionar a indústria farmacêutica. Não vai. Ah, a testosterona causa infarto. É uma coisa que a gente tem que vigiar o aumento do hematócrito. O sangue pode se tornar mais viscoso se a pessoa tiver alguma predisposição. Mas por isso que o tratamento é feito com acompanhamento médico, né? Não é para você entrar no centro macumba e começar a usar a testosterona. Vai no consultório. Vai no consultório. Ah, a testosterona vai causar problema na próstata. Não, não vai. O que os estudos mostram é justamente o contrário. Homens que fazem reposição de testosterona têm menos transtornos prostáticos benignos ou malignos em comparação a homens que não usam. Ah, a testosterona vai causar problema cardíaco. Não, mentira. Uma das coisas que a testo vai fazer é melhorar a performance do coração, porque ela é um hormônio anabolizante, ela vai fazer o músculo funcionar melhor. Então, se você tem um vôzinho lá de 70 anos, 80 anos, que tem uma insuficiência cardíaca, se bobear e você começar a dar testo para ele, é capaz que você consiga diminuir um pouco aquela insuficiência, porque o músculo vai contrair melhor. Aí, novamente, o médico vai ter que certificar que a coronária dele aguenta aquele esforço. Sem contar que a testa vai dar uma subida no cara e vai querer pegar a Dona Maria de vez em quando. Tadinha da veinha. Ela sei que vai ter que dar aula. Mas tem um monte de mito em cima da testa. Um monte de mito. Eu já conversei com colegas que são ricos, cara. Ricos, amigos que nós temos. Rico, pensa, gente rica. Rica. Rica num nível que eu acho que eu nunca vou conseguir alcançar na vida. Nós fomos no almoço na casa dele. Conversa vai, conversa vem. Fui falar que eu tava fazendo terapia de reposição de testosterona. Conversando sobre os casos que eu tenho atendido. Nossa, o cara começou a desfiar. Não, porque toma cuidado, porque isso causa problema na próstata. Falei, aonde você leu isso? Ele é economista. Falei, eu não vou discutir taxa de Selic com você. Eu não acho que eu tenho autoridade para isso, mas você acha que você tem autoridade para discutir comigo sobre reposição de testo. Então me fala para mim, dentro do PubMed, do Cielo, base de dados científicas com mais de 14 milhões de artigos indexados, a sua revisão sistemática de literatura conseguiu produzir quantos casos que testo causa problema na próstata? Cri, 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 cri. Pelo amor de Deus, né? Eu sempre recomendo, não entra. Eu sei que a gente tem que ser humilde e tem que ser. Não pode ser muito orgulhoso. Mas eu sou extremamente orgulhoso e odeio modéstia. Não recomendo que ninguém entre num debate comigo. Não entra. Se você não quiser passar vergonha, não entra. Não entra. Inclusive o pessoal não me chama mais para debater. Acho que é por medo de passar vergonha. É por medo de passar vergonha. O fato é, tem um monte de mito em cima da testa. Por quê? Porque eu tenho que manter você como uma criança domesticada. Eu não posso colocar você com essa energia, porque essa energia vai mudar a sua vida. O fato mais intrigante é aquilo que você tem colocado aqui. A mulher tem todo o procedimento, todo aí, para fazer a reposição hormonal, mas o homem não pode. Não só não pode, não pode, Paulo, ele não é orientado. Não é orientado, é desestimulado e quando ele vai, ele não encontra o medicamento. O cara não tem... encontra, só que tá caro. Só que tá caro. A primeira coisa que a gente tem que fazer é... Os caras têm que começar a entender que fazer dosagem de testosterona é a coisa mais importante do check-up dele. Ficar dosando glicose, hemograma, plaqueta, sódio, molibdênio, esquece isso. Não, porque eu estou com o libidênio, a minha taxa de alumínio na unha do pé esquerdo, com o ácido úrico. Ah, difícil, joga isso tudo no lixo, filho. Vai para testo, certo? Porque se você tiver energia, você vai fazer as mudanças necessárias. Vai fazer atividade física, vai perder peso, né? Vai ter um sono satisfatório, restaurador e por aí vai. Testo, testo. Os caras deveriam começar a cobrar que os médicos dosem a testo. Começar a se orientar que o ideal é que sua testo esteja entre 800 e 900. Se sua testo estiver baixa, conversa com o médico para poder ver se na avaliação de score clínico você preenche os critérios para deficiência de testo. Né? Você não trata um papel, você trata uma pessoa. Então eu vi que você está com o hormônio baixo. Eu vou conversar com você e falar como é que está seu sono? Como é que está sua concentração? Está fazendo atividade física? Está cansando muito fácil? Quando você joga bola no final de semana, quantos dias leva para poder parar a dor muscular? Como é que está a questão da libido? Você tem desejo? Quando você tem desejo, o desempenho está ok para você? O seu orgasmo é satisfatório?
tem um score clínico. Então, eu vou cruzar as duas coisas, informação clínica e o exame de laboratório. Primeira coisa, os caras têm que começar a cobrar a dosagem de teste dos médicos dele. Doutor, passa para mim. Segunda coisa, se tiver baixa, cobra que o médico faça uma avaliação dele para deficiência. Se estiver realmente preencher esses critérios, cobre que o médico faça a reposição de teste. Ah, doutor, mas ele não faz, troca de médico. Ou troca de médico ou corta seus ovos e joga pro cachorro. Troca de médico, vai doer menos. Assume logo de vez e cara, bora pra frente. Eu vou ficar feliz. Pode pensar, já doeu. Eu tô com 51 agora e eu falo pra vocês, eu divido minha vida antes e depois da reposição de testosterona. Dá pra dividir, dá pra traçar uma linha. Antes e depois. Que interessante, doutor. E esses... fazer esse tratamento aí pelo SUS, né? Pra galera que tá em casa aí pra... Porque, assim, às vezes a pessoa não tem condição, vou tentar no SUS. O SUS faz? Em teoria, Denilson, daria para fazer, porque não é nenhum conhecimento mágico, o cara não tem que ser fã da J.K. Rowling e ter... Então, mas eu falo por essa questão, né, da engenharia social e tal. Não, vamos dar uma brecada nessa situação aí da texto. Por né? isso que eu dirijo 3 horas e vim participar de um programa, para que as pessoas entendam e... Tinha uma frase do SBT, do Silvio Santos, na década de 80, que eu achava fabulosa. Quem procura, acha. Quem procura, acha. Se você entende que esse é um problema e que isso pode revolucionar a sua vida, seu relacionamento amoroso, como você lida com os desafios do dia a dia, sua capacidade de resistir a sofrimento, a dor, de você perseverar, porque isso faz parte da testo. Isso faz parte da testo. Não tem muito segredo. Imagina que o Juninho está na sala de aula e todo mundo classifica o Juninho como retardado. Esse menino parece que está na lua. Não, o Juninho não é retardado nem está na lua. O Juninho é surdo. Dê um aparelho auditivo para esse menino, vocês vão ver um gênio brotar ali. O outro Juninho, em outro lugar, está na sala de aula e eu tô falando assim, esse menino é bobo, ele é retardado. Parece que vive no mundo da lua. Não, o Juninho não vive no mundo da lua. O Juninho é míope. Dê um óculos para esse menino, vocês vão ver um talento brotar ali. Ele não enxerga. Não, o Juninho é devagar, quase parando. Quando vai ter corrida na escola, algum esporte, ele chega depois do último, 6 meses depois do último. Falou, o Juninho não é lento, nem retardado. O Juninho tem hipotireoidismo. Dê levotiroxina para esse menino. Não, o Juninho só pensa em dormir. Nunca vi um adolescente tão preguiçoso. O menino dorme o dia inteiro. O Juninho está com 8 de hemoglobina. O Juninho está na bruta da anemia. Começa a tratar a anemia do Juninho, vocês vão ver um talento brotar ali. Ah, meu marido, meu namorado, os homens de hoje em dia, doutor, eu não sou muito assim. Não é que você é assim, que você é devagar. Você está numa bruta da deficiência de testosterona. Pelo amor de Deus, reponha isso. É um transtorno orgânico. Não tem como você pegar o Juninho e querer que o Juninho, vai filho, corre filho, larga de ser frouxo. E o Juninho com um TSH de 15, com hemoglobina de 5, você está judiando do menino, o garoto está doente. Trata ele antes de mandar ele se esforçar, né? O senhor vê, né? As mulheres, elas vão, elas testam, porque muitas das minhas amigas, né? Elas vão, testam testosterona, testam progesterona, né? Elas testam todos os hormônios dela. Tudo que elas puderem, elas vão no médico, pede e a gente faz os exames tudo certinho. Isso daí é um problema. Sim, só que se a mulher, não, é um problema da sociedade masculadora, porque se você for na médica e você está com 48 anos de idade, 52 anos de idade, e você está tendo algum problema relacionado ao climatério / pré-menopausa, e a médica passar um adesivinho de estrogênio para você, não, estou fazendo reposição hormonal. Nossa, Paulo, parabéns, você é uma pessoa que se cuida. Aí eu falo, pois é, pessoal, eu também fui no médico e comecei a tomar testosterona. Porra, você tá tomando bomba? Ah, pra mulher é reposição hormonal, pra mim é bomba. É bomba. Por que que é bomba? Não é bomba, cara. Isso não é uma bomba, isso não vai explodir e matar pessoas ao meu redor, não. Por que que... Então, se a mulher procura... Por que que o cara vai procurar? Eu vou procurar um médico pra tomar bomba? Bomba na escola é perder um ano. Bomba por aí, o FBI vai vir atrás de mim, porque eu sou algum tipo de terrorista, né? E vão, você entende como é que a programação é sutil? Sim. É sutil? Ah, tá tomando testa agora. Bigulinho não tava subindo, né? Porra, cara, entre outras coisas, não tava subindo. Agora tá. Passa o telefone da sua irmã aí. Né? Pô, vamos parar com isso. Vamos deixar o homem também. Os caras têm que se permitir.
Eles têm que se permitir saber que deficiência de testosterona é um negócio extremamente comum hoje em dia. Existe uma avaliação médica simples que você precisa fazer para isso, não é muita coisa. E o tratamento é feito em ciclos e você consegue repor aquilo. Normalmente a gente faz aí ciclos de 6 a 8 semanas de reposição, 4 de descanso para poder manter o eixo hormonal funcionando, né? E vai ciclando a pessoa até ela conseguir chegar no nível que ela está. Eu sou farmacêutica, então trabalho bastante em drogaria. E eu vejo que hoje tem bastante homens fazendo a reposição. Quanto que custa uma caixa de testosterona gel? E quanto é que custa uma caixa de adesivo de estrogênio? É o mesmo preço? Não. 20 a 30 vezes mais caro, a testo. Caramba, sim, sério? Sim, é 320, uma coisa assim. Eu não vou falar o nome de marca aqui, não. Não vou falar o nome, mas por exemplo, é isso daí, vamos dizer é que você vai fazer uma reposição. Eu gosto muito da versão injetável. Para mim, assim, tem gel, tem comprimido, mas injetável para mim é a melhor que tem. Você vai fazer uma reposição de 200, 250 miligramas por semana. É uma ampola por semana. A caixa vem com 3 ampolas, custa 250. Ou seja, 250 não dá para o mês inteiro. Uhum. Se a mulher for lá e comprar adesivo de estrogênio, que vem a caixinha com 30, quanto que ela vai gastar nisso? 70, 80? É uns 60, 70 reais. Ou seja, em torno de 10 vezes mais barato do que para o cara. Mas a caixinha que mais vende, né, na drogaria... Para testo, ela custa 300 e pouco. Aí tem aqueles descontos de laboratório. Que vem com 3 ampolas. Que vem com 3 ampolas. Pensa, eu tô falando numa reposição baixinha. Se o cara vier com uma deficiência muito grande, pro primeiro ciclo, talvez ele precise de 2 ampolas por semana durante 6 semanas, que seriam 12 ampolas. A caixinha com... Ele vai gastar, então, em torno de 8 ampolas por mês, que seriam 3 caixinhas. Duas caixinhas. Vamos botar 2 caixinhas por baixo. R$500. Ele vai gastar R$500 de hormônio. Eu duvido que a senhora dele, Dona Maria, 65 anos, vai estar gastando R$500 com adesivo de estrogênio. Não. Não vai. Os gargalos são muitos. O gargalo do atendimento médico, o gargalo da conscientização, o gargalo de que você não está tomando bomba, você está fazendo um tratamento, cara. É um tratamento, você estava deficiente desse hormônio. Algumas coisas, alguns desafios na sua vida, você não está conseguindo vencer porque você não enxerga. Você não está conseguindo vencer porque você está anêmico. Você não está conseguindo vencer porque você não ouve. Você não está conseguindo vencer porque está te faltando essa substância. Seu organismo deveria estar produzindo, mas a cultura, a alimentação, os hábitos, isso tudo sufocou e a gente conseguiu baixar isso aí. Está errado. Vai lá e trata. Repõe. Vale a pena. Vale a pena. É caro. Dependendo de quanto que o sujeito ganha. Eu tenho um filósofo da administração chamado Jim Rohn, que eu gosto demais. Ele falou que estava andando com o chefe dele, passaram na frente da concessionária da Ferrari, ele olhou para a Ferrari e falou assim, chefe, é bonito, mas é caro, né? O chefe olhou para ele e falou assim, não é caro, Jim, você que ganha pouco. Então, de repente, o cara está gastando muito mais dinheiro. Não estou falando que o preço está correto, deveria ser mais barata a reposição. Mas muitas vezes o cara está gastando muito mais dinheiro com videogame, com maconha, com crédito no celular... comprando celular novo, comprando tênis novo, boné novo de marca, e ele deveria estar investindo o dinheiro dele na recuperação da saúde. É, isso é questão de saúde pública, né? Doutor, essas questões que você está colocando a respeito de reposição hormonal, isso se aborda no livro também? Bastante, tem um capítulo só sobre isso. Tem um capítulo só sobre isso. Só sobre reposição de testo. Você que está aí nos assistindo nesse momento e vai assistir depois também, porque vai ficar gravado lá no YouTube... Você. A esposa já tá. Só fazer um jabá aqui, que a esposa já tá olhando para mim, fazendo assim para mim. Ó. Quem quiser tirar alguma dúvida ou fazer avaliação, é só entrar em contato com a gente pelo WhatsApp 6199-606-2308. Vou repetir aqui. Repita, de novo, em Brasólia. Em Brasólia. É só entrar em contato com a equipe para avaliação sobre reposição de testo. Entre em contato pelo WhatsApp 6199-606-2308. Ou então, qualquer coisa também pode entrar nas suas redes sociais que vai te achar. Tem, lá. Tem, no canal do YouTube, né? Eu tô postando direto sobre isso, no canal do Telegram eu tô falando direto sobre isso. Esse mesmo número aí, 6199-606-2308, qualquer coisa, ó, adquire isso aqui, adquire o livro.
Vai para sua casa aí, autografado, frete grátis para o Brasil inteiro. O doutor, tá com um canal novo no YouTube, né? Tô, abri de novo lá. Adquira o livro, leia o livro. Se você achar que vale a pena fazer reposição de testa, eu recomendo. Você abriu de novo por quê? Foi... Eu tinha um canal com 80 mil followers lá, 80 mil seguidores, e aí o YouTube achou que eu tava muito... Tava muito redpilado. A testosterona tava muito forte. Tava muito redpilado. Eu migrei esse conteúdo mais redpill, eu coloco só no Telegram e no GetTR, no Bom Perfil, uma das redes que eu mais uso, Bom Perfil, gosto demais, zero censura. E deixei para Instagram, Facebook e YouTube alguns assuntos que não... Eu sinto que está dentro das diretrizes da plataforma. Né? Então, tudo bem, vai. É assim que o mundo é? Beleza, a gente se adapta. No Guedes, o senhor está como o quê? Acho que é Loyola. Alessandro Loyola. Só procurar. Não é difícil de achar, não. Melhor, entra no grupo do Telegram ou entra lá no Twitter, que eu estou sempre postando os links lá. Né? E no... canal do YouTube, eu tenho colocado bastante sobre os livros que eu escrevi, Sendo Homem, Amor e Amizade, que é um livro fantástico também, devia ter trazido, né? E sobre inteligência, são as três áreas que eu estou trabalhando no YouTube. Se é isso que a plataforma permite que seja trabalhado, ok, eu ofereço esse conteúdo lá. Outros conteúdos, eu vou colocar em outra plataforma que não tem problema. Aqui nós somos considerados nocivos. É. Recebemos uma notificação do YouTube, nós não podemos monetizar o canal de vocês porque vocês são nocivos. Eu não sei por que eu deixo eles. Deve ser por isso que eu me... Deve ser por isso que eu me sinto em casa. Um vídeo sobre a vacina? É? Um vídeo sobre a vacina, mais de meio milhão de visualização. Aquilo ali. Depois de um ano aquilo e meio, ali acabou. Não foi sobre a vacina, foi sobre a contabilização dos óbitos do CVD. Análise gráfica, subindo o número de óbitos e você pegava lá no... Vai acabar com o meu canal. Não, aí ele vai ficar tranquilo. E os números de pneumonia, coisa e tal, descendo e você... Existem alguns estudos científicos que são permitidos publicar e outros estudos que não são. O que a gente tem que fazer? Utiliza a plataforma para aquilo que ela permite e... Fazer propaganda. Não, e a água represada, filho, a água que está descendo a encosta da montanha, ela não encontra uma pedra e fala assim, puxa vida, vou subir de volta, encontrei uma pedra. Não, você arruma um caminho. Né? Find a way. Telegram, GetTR, é bom perfil. Você não precisa ficar lá batendo cabeça no Instagram, no YouTube. É isso que a plataforma permite? Ok, ué. Pronto. Eu testei o Guedes esse tempinho atrás, daquele lance do míssil teleguiado dos israelenses lá, em cima do galera da jihad lá, que eles correram para onde estava cheio de criança e explodiu lá, né? Aí, né, arrebentou com muita criança. Eu falei assim, meu, eu vou colocar esse vídeo aqui para ver se eles vão me bloquear, né? Tá lá o vídeo. Algumas redes vão te permitir mais folga. Para entrar no cartório ou no fórum, eu tenho que entrar de blusa, calça e sapato. Aí eu vou bater perna lá porque eu quero entrar de camiseta e short? Não. Tudo bem, filho. Vai de camiseta e short jogar seu futebol. E quando você vier pro fórum, usa a roupa. É assim que o mundo é. Sim. Você quer mudar o mundo inteiro? Be my guest. Tenta. Normalmente isso não dá muito certo. É um jeito bem, bem estúpido de você desperdiçar a sua vida. Né? Muda pelo menos seu círculo, se adapta a uma plataforma que permite você passar alguns valores. Passa esses valores lá. Utiliza ela porque ela oferece. Doutor Loyola, eu agradeço, quero agradecer muito. Eu já pegou o livro. E olha, eu vou já, porque esse daqui já está confiscado, eles acham. Não, senhora, não. E eu vou indicar muito, na igreja, para os homens da igreja, para a gente fazer um estudo sobre o livro do senhor. Leia primeiro. Não, vou ler. Eu tenho certeza, não tem, sinceramente... Minha esposa está aqui, não me deixe mentir. Não tem uma pessoa que leu isso aqui e que saiu a mesma. A gente tem recebido cada feedback extraordinário. Eu li bastante resenha sobre isso. Muito. As pessoas estão lendo e falando assim, meu, que, entre aspas, que tapa na cara, soco no estômago. Acordei para a vida. Já estou fazendo algumas mudanças. Pô, é fantástico. É a minha campanha agora, é para ver se... Eu ia até me chamar tal de política aí, eu falei, não quero saber nada de política. Conversão pra caramba em casa lá, eu falei, não, vão investir nisso aqui. Isso aqui é mais importante do que, sei lá, ficar discursando em palanque por aí. Isso aqui muda a vida. Sabe aquela historinha da estrelinha do mar? Então não é candidato? Não, sou não.
Sabe aquela história? Não primeiro. Não. Sabe, tem uma... Não sei se vocês já ouviram. Vamos fechar isso aqui, eu tenho que ir, né, cara? Fechar aqui, ó. Tem uma historinha da Estrelinha do Mar, já ouviu falar isso? Um casal que tava passeando na beira do mar, depois de um dia de um ciclone. Você conhece essa história? Ah, então não vou contar, não. Vocês contam depois. Mas eu não conheço. Não, lógico. O Paulo! Diz que um casal estava andando pela praia, numa cidade balneária, e tinha passado um ciclone muito potente por lá e tinha jogado milhões e milhões e milhões e milhões de estrelinhas do mar na praia. E todo mundo começou a ir lá para poder ver. Pô, é um fenômeno, fala sério. Aquela areia, quase 5 quilômetros de orla, aquela areia coberta por estrelinha do mar. E o casal foi lá passear e tirar fotos e tal. Enquanto eles estão passeando junto com outras pessoas, eles viram uma menininha no meio da praia. Ela corria até lá em cima, pegava uma estrelinha, corria de volta para o mar, jogava. Subia na praia, pegava uma estrelinha, corria de volta para o mar e jogava. E o casal ficou intrigado com aquilo. Falou, minha filha, vem cá. O que você está fazendo? Estou devolvendo as estrelinhas de volta para o mar. Se elas ficarem aqui, elas vão morrer. Eles apontaram a praia. Você está vendo aqui? É imenso. Tem milhões e milhões e milhões de estrelinhas. Que diferença isso vai fazer? Aí ela pegava uma e falava assim, para essa aqui faz. Para essa aqui faz. Eu acredito que vai ser muito mais fácil... Eu consegui pegar algumas estrelinhas com isso aqui, ó. Muito mais fácil. Fazendo isso aqui. Eu vou estar ajudando talvez menos gente, mas eu vou estar ajudando de uma maneira muito mais eficaz. Muito mais eficaz. Porque eu vou estar devolvendo a alguns homens o senso de autopertencimento deles. Modificando aqui. Modificando alguns disjuntores na cabeça. Não quero que ele pense como eu penso, eu quero só que ele pense. Eu não quero que ele seja bom em ser um homem do jeito que eu sou. Eu quero que ele seja a versão dele de ser bom em ser um homem. Porque existe. Deus não colocou tantos bilhões de pessoas diferentes nesse mundo para que nós fôssemos todos a mesma pessoa. De alguma maneira, dentro desse mecanismo que a gente não entende, você está aqui para cumprir um propósito. Tenta se colocar à altura dele. Está vivo é um milagre. Né? Agradece, não pede. Não pede, agradece. Fica pedindo, não. Você já tem mais do que você precisa. Tem atmosfera, tem água, o seu organismo está funcionando, você faz suas necessidades fisiológicas pelos orifícios devidos. Para de pedir. Para de pedir. Só agradece. O que você tem que fazer, o cara lá de cima já te deu inteligência, sabedoria, caminhos, conhecimento, pessoas ao seu redor. Né? Ninguém é tão ruim que não sirva pelo menos de mau exemplo. Então pega aquele familiar seu, aquele amigo seu que não presta, fala assim, não quero ser como ele. Começa a se inspirar nas pessoas que tenha bons ídolos. Tenha bons ídolos. Bons ídolos. Né? Adoração só a Deus. Mas ídolo. Ídolo, fala assim, eu quero ser como aquele cara. Pô, eu queria levar uma vida igual ao do Nilson. Queria levar uma vida igual ao do Paulo. Eu admiro, eu gostaria de fazer isso. Tenha bons ídolos. E aí o universo, essa inteligência toda, vai te premiar o seu esforço com um aprendizado e provavelmente progresso. Você não está conseguindo sair do lugar, provavelmente é porque você entregou as rédeas do seu carro, a direção do seu carro, para outra pessoa. Não é você que está dirigindo. Para. No caso de homens, para. Cara, acorda, leia o livro. É o melhor conselho que eu posso dar para você. Leia o livro. Não fica esperando pela videoaula, não. Leia a porcaria do livro. Leia o livro. Coloque essa informação para dentro da cabeça. É igual um programa de computador. Deixa eu pegar de volta. Toma de volta. Pera aí que nós vamos conversar. Pegar o livro de volta. Lígia, muito obrigada, tá, por ter trazido o Dr. Loyola hoje. Eu vou agradecer mais a ela do que ao senhor, porque eu sei que ela que comanda tudo. Eita, nós! E muito obrigada, doutor, porque eu acho que nós precisamos realmente de pessoas que se importam. Isso que o senhor está fazendo é se importar com as outras pessoas. Protege, provê e procria. Protege primeiro. Muito obrigado por esse livro, né? E que Deus possa abençoar e que as outras pessoas possam realmente ler e ver a importância. Nós precisamos se movimentar e mudar o que nós estamos vendo hoje. Uma estrelinha de cada vez. Sim, uma estrelinha de cada vez. Eu vou divulgar para bastante dos meus amigos e não vai ser uma só. Então vai ser... Você tem ideia? É tão absurdo. Esses dias uma moça me procurou a Lígia porque ela queria dois livros.
Porque ela tem dois namorados. Ela ia dar o livro que não sabem que são dois. Ela ia dar um livro pra cada um e ver assim, vamos ver quem que aprende mais. Quem, aquele que aprender melhor, eu ponho no cargo. Eu nomeio pro cargo. Essa é inteligente. Achei ela inteligente. É o crush. É que eu sou antigo. É crush agora? Crush. É. O senhor tá obsoleto. Eu tô ficando obsoleto. Mas o que eu posso falar é que eu posso ser obsoleto, mas o que eu defendo funciona. Então tá bom. Isso é importante. A roda é obsoleta, funciona. Olha, eu acho que para aguentar toda essa masculinidade aí, tem que ser uma mulher de quase 2 metros de altura mesmo. Tem que ser. Sabe, sou um anjo que Deus colocou na minha vida, cara. Não tem nem. Eu agradeço ela todo dia. A gente se pega de vez em quando, não, dá uns. Sai umas faíscas assim de. Não tem jeito, né? Tem dia que a gente não se aguenta, pensa em aguentar outra pessoa. Então. Verdade. Mas, putz, fala sério. Agradeço todo dia. Eu agradeço também vocês pela vinda aqui, muito obrigado. Doutora Ana Cláudia está ali, quietinha. Ali querendo falar, não posso falar, ainda viu advogados que aqui é mais. Lígia, muito obrigado por ter trazido o doutor aqui. Tá, e as empadas estão lá, tá? Então vamos lá. Obrigado, tá, pessoal, que acompanhou e aguentou a gente até agora. E para quem eventualmente vai acabar assistindo o vídeo mais tarde, grato pelo seu tempo. Muito obrigado, Paulo. Muito obrigado, Denilson. Muito obrigado, obrigado doutora, você, também, Paula, por estar aqui. Obrigado. E muito obrigado a você, que vai assistir mais tarde o nosso canal. Tá, o livro aqui. O nome do livro aí? Eu vou botar mais um. Eu vou mostrar isso. Eu ia mostrar o meu. Sendo um homem, para adquirir via WhatsApp, é só entrar em contato com a equipe pelo 6199-606-2308. 6199-606-2308. É só entrar em contato, vai autografado, frete grátis para o Brasil todo. E esse daqui é o Paulo. É o meu. Eu já vou pedir aqui para autografar. Eu estou com o controle na mão ainda. Vou derrubar a live, vou acabar com o vídeo. Aqui, ó. Pode derrubar agora, Paulo. Pode derrubar. Tchau, pessoal. Tchau, galera. Falou, gente. Até mais. Tchau, tchau aí. Pode até autografar.